Um novo conceito de lazer no coração da Serra Gaúcha. Termas Clube Parque das Águas, com parque indoor. Termas Clube Parque das Águas informa. A seguir, entrevista do dia. O espaço do telejornalismo diário na TV Serra. Atenção região, Farroupilha tem águas termais. Isso mesmo, o Termas Clube Parque das Águas, o mais moderno e desejado parque aquático da região, já está em funcionamento com suas águas termais. Divirta-se e relaxe em uma piscina de 100 metros quadrados e 6 piscinas de hidromassagem com água termal a mais de 37 graus. E mais, sauna, cascatas naturais, churrasqueira, parque infantil, tudo isso em meio à natureza exuberante da região. E vem aí o Parque Indoor Termas Clube Parque das Águas. Informações pelo fone Whats. Amigos da TV Serra Farroupilha, minha saudação, quero cumprimentá-los, olá, tudo bem? Sim, estamos chegando e a partir de agora ficaremos juntos nos próximos minutos aqui na nossa TV Serra, canais 26 e 526 da NET Claro, região cobertura Farroupilha. É sempre o espaço da comunidade de Farroupilha, nossa gente se vê por aqui, os principais assuntos do momento você vê na TV Serra, na minha, na tua, na nossa TV, a TV da comunidade de Farroupilha. Além dos canais 26 e 526 da NET Claro, região cobertura Farroupilha, vocês nos acompanham ainda também pelo pool de mídias digitais. Tem o Facebook TV Serra Farroupilha, vá lá, curta nossa página, segue a nossa página, esse programa está na íntegra também no Facebook. Ainda tem o nosso canal no YouTube, www.tvserra, ali você vai encontrar então o nosso YouTube também, com todos os conteúdos que são produzidos pela TV Serra. Também tem o Instagram e ainda tem o nosso site. Esse é legal, www.tvserra.tv. Ali você encontra os conteúdos do dia e também tem streaming com a programação ao vivo. O que passa nos canais da NET está simultaneamente na internet, na rede mundial de computadores. Então, todo mundo tem acesso à nossa TV Serra. A entrevista do dia tem o patrocínio do Termas Clube Parque das Águas, um novo conceito de lazer aqui no coração da Serra Gaúcha. Conheça você também, agora a Farroupilha tem águas termais, a gente não precisa mais sair de Farroupilha para ir até as águas termais. Recebo hoje aqui nos estúdios da nossa TV Serra para um bate-papo a organização do Circuito de Corrida em Trilhas e Montanhas, o Samuel Poli, está também com a gente a Vanessa Borsoi, porque é o evento que vai movimentar o sábado na região do Salto Ventoso. Exatamente, o entorno do Salto Ventoso vai ser palco para quase 1000 participantes desta competição que vai acontecer aqui em Farroupilha. E depois mais todas as pessoas que virão de fora também, familiares, acompanhantes, espectadores, nós vamos ter milhares reunidos nesta região aí do Salto Ventoso. Por isso que hoje, com alegria, recebo aqui nos estúdios dois ultramaratonistas. Essa tour, esses dois aqui, esse casal aqui, anda muito, esse casal aqui corre muito e corre junto, hein? É, unidos no amor e também no esporte e na corrida, como a gente diria. Quero cumprimentar então o Samuel Poli. Samuel, obrigado por estar aqui, bem-vindo, tudo bem? Olá, Leandro, uma honra estar aqui, obrigado pelo convite. E realmente estamos na expectativa do evento que nós estamos recebendo agora nesse sábado, dia 19, em Linha Miller, no terceiro distrito, que é a etapa final do circuito Trilhas e Montanhas. Esse circuito, ele é realizado em várias cidades, em 10 cidades, a nossa vai ser a 11ª etapa do estado do Rio Grande do Sul. Ele tem faixa de distância, que é a distância curta, que é em torno de 7 km, a média, que é em torno de 12 a 14, e a longa, que é de 17 a um pouquinho mais. Nós aqui vamos ter as três distâncias e também a caminhada de 7 quilômetros. 17 quilômetros. De 7 quilômetros da caminhada. Certo. Sendo a etapa final, haverá então a premiação dos campeões da prova em si, bem como após vai ser premiado o ranking do circuito. Então, como você bem disse, a gente tem quase 1000 atletas confirmados. Quase 1000 participantes. Não é pouca coisa, né? E acredito que vem gente de todas as regiões do Brasil, é isso?
Exatamente. Vem de todas as regiões e não vem só o corredor, né? Vem a família, vem toda. Amigos, né? Muitos vêm só para assistir, outros vêm, participa a família inteira, certo. Né? É um evento bem legal. Com certeza. Eu te interrompi, Samuel, você estava falando. E, na verdade, essa prova, ela é em número de participantes. A maior do gênero, corrida em trilhas. Sim. A maior do sul do país e uma das maiores do país em número de participantes num evento só, de trilhas. O que que difere? A pessoa pergunta assim, tá, mas a corrida de trilha e a corrida normal de ver o pessoal no centro. A corrida urbana, que a gente chama, certo. Vamos dar um exemplo que todo mundo conhece, São Silvestre. São Silvestre Sim. É uma prova urbana, é no asfalto, é dentro da cidade, tem muitos adeptos, mas essa que a gente traz para o nosso interior, para a linha Miller, ela é característica de prova de trilha mesmo. Estradão, tu passa no meio do rio, tu sobe morro, tu passa embaixo do tabuleiro. Vai subir pedra daqui a pouco também, não. A dificuldade faz parte do brilho da prova. Então, quem se submete a esse tipo de evento já vem propenso a isso, já vem com o desafio pessoal a ser vencido e torcendo para ter quanto mais dificuldade, maior a graça. Quanto mais dificuldade, maior a graça, maior a adrenalina também, né? Às vezes a gente costuma dizer que quanto pior, melhor, né? Sim. Mais ou menos por aí, então, né? Tipo isso. E é bacana porque, por ser uma prova grande, como é que vai ser o esquema de funcionamento? Sim. Serão três... Largada ao meio-dia, né? Começa ao meio-dia. Começa. Serão três largadas. Por que três largadas? A primeira distância, que é a distância maior, o pessoal vai largar ao meio-dia. Larga um pouco antes, né? Larga meio-dia. A meio-dia e meia vai a distância média. Que a é do 14, meio, certo. E às 13 horas, então, é o pessoal da mais curta, que é os 7 quilômetros, e logo na sequência a caminhada. Então... A caminhada também é por trilhas e montanhas, é isso? Exato mesmo. Não tem moleza, então, né? Não tem moleza. Na verdade, é esse o brilho do evento. É a interação com a natureza. Então, os pilares desse circuito, basicamente, são... Desafio pessoal, turismo, gastronomia e festa. Porque vira uma grande festa. Porque o pessoal que participa, todo mundo já vira meio amigo. Porque é bacana, uma das características que a gente sempre comenta, eu e a Vanessa, que o corredor de trilha tem, é o companheirismo. Certo. Exemplifico. Se tem uma prova, tu tá passando, e acontece, por ser terrenos íngremes, acidentados, pode acontecer alguém cair tombo, ter uma entorse, enfim... O acidente faz parte do jogo. Faz parte. A gente se ajuda. Um ajuda o outro. Um ajuda o outro. Ajuda mútua. Estejamos lá competindo, é competição, tudo bem. Mas se tu vê um colega teu aí no chão, enfim, com alguma situação que ele necessite de apoio, é característico do corredor de trilha auxiliar. Então, é bonito isso. A gente queria, então, um vínculo de amizade entre os participantes. Então, por isso que o turismo, a gastronomia, porque também quem vem para cá... Vai aproveitar a serra, a gastronomia. É porque quem vai participar nessa manhã não vai chegar no sábado, 11 horas da manhã, 10 horas da manhã. Possivelmente vem para cá ainda na sexta-feira ou alguns dias antes. Depois a tendência é que fique um pouco mais aqui também. Então, movimenta a economia como um todo, né? Fomenta o turismo, tem a atividade do lazer, do entretenimento e também, ao mesmo tempo, a própria economia como um todo. Exato, até a Vanessa pode comentar os serviços que a comunidade está preparando. A comunidade está preparando também. Vai ter almoço, vai ter almoço, né? A gente está fazendo as reservas dos almoços dos atletas também e de todas as pessoas que quiserem, né? Vai ser tudo ali no Salão da Linha tudo Miller? Tudo no Salão da Linha Miller. Então a gente está preparando galeto, massa, arroz, saladas, pão. Um cardápio almoço, bem típico nosso aqui, isso, né? Isso, que começa a ser servido às 10h30 da manhã. E depois, durante o dia todo, sanduíches, bebidas, Sim. pastéis, né? A comunidade está toda empenhada lá em fazer, né? Em receber todo mundo muito bem. E é bastante trabalho, né? Porque como são Sim. muitas pessoas, né? Então, é um desafio. É um evento, assim, um pouquinho fora do costume da comunidade, porque normalmente a comunidade faz aquela festa do domingo. Domingo almoço, meio-dia, né? Bailes, ou uma janta aos sábados. Isso. E é um evento esportivo que a comunidade está cada vez mais, eu digo assim, Linha Miller, a gente tem que tirar o chapéu, porque não é somente as corridas em trilhas. Esse ano, para citar alguns exemplos, houveram eventos de bicicleta, teve a etapa da Surdo Olimpíada, Sim. que foi a mountain bike, foi lá na sede da Linha Miller.
Teve há um mês atrás uma etapa da Copa Sul, vieram 400 ciclistas, mountain bike, agora vem as trilhas. Então é um conjunto de ações, eventos esportivos. A gente recebe também empresas para fazerem caminhadas. Muitas empresas aqui da cidade, da região, nos contatam assim, para guiar para uma caminhada, uma trilha de 5, de 7, eles estipulam para ter aquele contato com a natureza, sair um pouco fora da rotina. Com famílias, crianças, né? O pai, a mãe, o filho andando, bem legal. Os escoteiros também realizam atividades. Então, a linha Miller por si só ela é privilegiada de ter o salto ventoso. Por si só e rodeado por uma paisagem natural, uma exuberância da natureza, né? Então, a própria comunidade, esse ano é a 8ª edição que estaremos recebendo da Corrida em Trilhas e Montanhas. 8 anos, desde 2015 que a gente tem recebido etapas, fizemos inclusive uma corrida noturna já. Então, o pessoal da comunidade já conhece o sistema, já atende muito bem o visitante, o próprio visitante, sabendo disso, gosta de retornar pela qualidade de atendimento, pelo carinho. E isso tudo não é porque a gente é daqui que estamos rasgando elogios, mas a gente participa em eventos em todo o país, em outros locais. A gente tem como tirar um termômetro e a gente tem esse diferencial. E a gente tem que saber valorizar isso. Vou te cortar um pouquinho. A gente percebe isso convidando os corredores, né? Porque a gente fez todo um trabalho convidando o pessoal, né? Toda uma mobilização, né? Isso, tanto por Instagram como deixando panfletos, enfim. E muitas pessoas, né? Até que próprios corredores farroupilhenses já participaram da prova, né? Porque são 8 etapas. Sim, sim. Mas as pessoas vieram, vêm e vêm de novo, sabe? Que não é uma coisa comum. Por exemplo, nós, a gente vai, corre num lugar e já quer correr em outro, né? Porque lá no Salto Ventoso... A gente já conhece, eu né? já conheço, mas o Salto Ventoso cativa, né? Isso aí, é. O Salto Ventoso em comum, em conjunto com a comunidade, né? É um todo, é uma engrenagem. É isso aí. Então é isso que é o legal. Às vezes a gente vê, né? Tem amigos nossos que fizeram as 8 etapas. Sim. E estão aí, vou estar aí de novo, é muito legal. Deixa eu fazer uma pergunta, é pergunta de leigo, né, Samuel e também Vanessa. Em média, quanto tempo leva, vocês têm experiência nesse sentido, porque vocês já fizeram também, mas essas 3 distâncias aí, essas 3 etapas aí, em média, quanto tempo para percorrer elas? Porque, como você disse, não é um asfalto que vai para o Salto Ventoso, que tem curva, tem subida, tem não. Vai ter trilha, vai ter que subir no meio do mato, daqui a pouco vai ter um rio para passar, um riacho. Quanto tempo leva uma média? É relativo. É relativo. Por quê? Vai ter aquele participante que ele é mais de performance, que ele vai ter velocidade. Sim. Que ele vai em primeiro. Ele começa no ritmo e vai até o final. Tem quem larga naquele ritmo violento e depois vai perdendo o gás, né? Exato. Então, vai ter aquele que vai fazer os 17 quilômetros abaixo de 2 horas. Sim. Bem como vai ter aquele que vai fazer para contemplar, para daqui a pouco levar o celular junto, bater uma selfie. Uhum. Então, é relativo. Então, nas 3 distâncias isso acontece. Então, vai ter aquele pessoal mais de ponta, que gosta de competir um pouquinho mais, vai ser mais ligeiro. Sim. Porém, vai ter aqueles que vão fazer uma maciota, como a gente diz. Claro, contemplando. Claro. E como a gente tem característica de não repetir percurso, a gente está realizando pela 8ª vez aqui na nossa cidade. Em todas essas 8 edições... A gente nunca repetiu exatamente o mesmo percurso. Vocês traçaram o percurso, como é que é? Sim, eu e a Vanessa, a gente faz um trabalho, longo trabalho. De demarcação de tudo isso? Ó, tem que passar por aqui, não pode passar por aí? O mais difícil também é porque todas as distâncias passam por debaixo da cascata, né? Então, é passagem obrigatória. Gente tem que... São muitos dias, né? Porque daqui a pouco a gente faz daqui até lá. Opa, dá para ser de lá até lá. Vamos trocar esse ficou bom. Vocês têm que ir medindo tudo isso ou não? A gente vai mapeando com o relógio e a gente vai montando. É um certo quebra-cabeça, mas sim, a gente gosta. Dá legal. Trabalho, não vamos mentir. É trabalhoso, mas é tem prazer. É prazeroso. É prazeroso, também, né? Esse contato com a natureza. E esse ano... basicamente é um ano de muita trilha, assim, a gente conseguiu fazer o percurso, assim, de trilha mesmo, assim, então acho que vai ser, a gente tá bem ansioso, né? Provavelmente é o percurso
Tanto eu como ela, a gente chegou ao consenso que é o melhor percurso. Até pela experiência, a gente já conhecia as trilhas e os pontos de passagem. Claro que deve ter, esse trajeto deve ter ainda partes dele de edições anteriores, mas vocês incrementaram. Aqui vai, não vai para cá, depois volta para cá. Quer dizer, vai incrementando nesse sentido. Vai trocando, vai modificando, inclui um, tira outro, né? Pedaços, né? Sim. A gente comentou também muito, né, que em outros anos a gente... ia longe com o percurso, né? Teve anos que a gente foi lá no Morro do Macaco, que é longe da linha Miller, né? Sim. E esse ano a gente conseguiu fazer um percursozinho mais próximo, mais né? Mais próximo. Então, com mais trilhas. E com mais trilhas. Então a gente, mesmo comentando isso nos últimos dias. E a largada toda, se dá ali no Salão da Comunidade, da linha Miller, é isso? No Salão da Comunidade. Certo. E depois, então, traço... E como é que os participantes sabem o caminho, o trajeto? Está demarcado ou tem um mapa? Como é que vocês orientam eles nesse sentido? A gente marca o mapa com o percurso, com fitas. Fitas. Fita em árvores, vegetações. E também marcação com cal no chão. E com setas, placas de setas. Então não tem como se perder. E ainda alguns lugares que podem deixar dúvida, fica uma pessoa, né? Ó, tu vai pra cá, tu vai pra lá. Onde, às vezes, divide categorias, né? Um vai pra cá e outro vai pra lá. Ali é um lugar que pode alguém se perder ou se atrapalhar. Então ali fica uma pessoa guiando, né? Orientando. Orientando. E tem pontos de hidratação, então... O corredor, água, né? Água, então... Até porque você prevê um sábado muito quente. Temperatura elevada, é isso? Elevada. Normalmente, o corredor de trilha parte do pressuposto que ele tem que ser autossuficiente. Tanto é que as provas de ultramaratonas que eu e a Vanessa participamos, a gente tem por característica ir com a mochila, com alimentação, hidratação, alguma roupa para frio, enfim... Sim, um kit o básico do básico, né? Normalmente, parte desse pressuposto, mas a organização sempre... como caráter preventivo, deixa determinado alguns pontos de reabastecimento de água. Sim. Então, para ninguém ficar descoberto de uma hidratação, porque acaba sendo necessário. Com certeza. Tem um desgaste, exige muito do organismo, do corpo humano, né? Nós vamos para o nosso intervalo, em seguida a gente volta, vamos falar mais sobre esse 8º circuito de corrida em trilhas e montanhas que vai estar ocorrendo neste sábado, 19 de novembro, aqui na comunidade da linha Miller, do nosso município, a região do Salto Ventoso. Não tem melhor lugar, não tem melhor estrutura, não tem uma paisagem tão especial como a nossa região e o Salto Ventoso proporciona. Nós vamos ter aqui quase 1.000 participantes nesta corrida em trilhas e montanhas. Afora o pessoal que vem acompanhar e que vem desfrutar também como espectador, nós vamos ter por aí passando 2-3 mil pessoas, com certeza. A gente volta em seguida com a nossa entrevista do dia. Atenção região, Farroupilha tem águas termais. Isso mesmo, o Termas Clube Parque das Águas, o mais moderno e desejado parque aquático da região, já está em funcionamento com suas águas termais. Divirta-se e relaxe em uma piscina de 100 metros quadrados e 6 piscinas de hidromassagem com água termal a mais de 37 graus. E mais, sauna, cascatas naturais, churrasqueira, parque infantil, tudo isso em meio à natureza exuberante da região. E vem aí o Parque Indoor Termas Clube Parque das Águas. Informações pelo fone WhatsApp. Estar perto do comércio e o pequeno produtor. Um futuro pra valer, de união com mais amor. É minha cidade que vejo crescer. A felicidade a poucos metros de você. Valorize o que é daqui. Farroupilha caminhando pro futuro mais feliz. Viva Farroupilha! Viva e descubra Farroupilha! Uma iniciativa Sindi Lojas Farroupilha. A Burfar Seguros tem tudo o que você precisa para ter uma vida segura e tranquila. Aqui você encontra todos os tipos de seguros para proteger seus bens e seu patrimônio. Nossa equipe é altamente preparada para lhe oferecer o que tem de melhor no mercado. E além da linha completa de seguros, a Burfar também tem linhas de financiamentos e de consórcios.
venha conversar conosco e juntos iremos buscar sempre o melhor para você. Borfar, Avenida Júlio de Castilhos, 1325 Centro, fones 2628-2200, Whats 54991469446. Estas imagens que você está vendo aí são das 4 unidades do Grupo Bigfer no país. Nossas fábricas têm mais de 100 mil metros quadrados de área construída e estão instaladas em Farroupilha, no Rio Grande do Sul, em Curitiba, no Paraná, e em Votuporanga, em São Paulo. Somos o maior fabricante de acessórios para móveis da América Latina. Produzimos mais de 10 mil itens que atendem aos mercados moveleiro, metal mecânico, linha branca, metais sanitários e supermercadista no Brasil e no exterior. Temos frota própria, o que agiliza a entrega dos produtos de nosso catálogo para clientes de todo o território nacional. Estamos andando no caminho certo. A Bitcom é mais que conexão na fibra, é experiência. Contratando os planos de 360 ou 240 mega, você embarca em uma aventura por mundos cinematográficos. São filmes, séries e desenhos online grátis para aproveitar com toda a família. Além de instalação isenta, sem fidelidade e sem consulta de crédito. Prepara a pipoca e nos chama no WhatsApp 0800-643-6590. Bitcom. Internet de verdade. Existe o consumismo e o consumo consciente. Existe o individualismo e a cooperação. Para tudo existe alternativa. Nós somos o Sicredi, uma alternativa que alia suas necessidades financeiras com a economia local, a educação e o desenvolvimento das regiões em que atuamos. Que valores tem o seu dinheiro? Escolha o Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Conheça o Círculo Operário de Farroupilha. Estamos presentes na vida dos farroupilhenses desde 1945, com uma associação beneficente, de caráter assistencial, sociocultural e sem fins econômicos. Nosso foco está na área da saúde e bem-estar. Para você, o Círculo reserva um plano de benefícios incríveis. Descontos em médicos com clínicos gerais, cardiologistas, oftalmologistas, odontologistas, psicólogos e diversos outros especialistas. Nosso associado possui também desconto em laboratórios, clínicas, no comércio e nosso convênio com o Hospital Beneficente São Carlos. Sem falar nos preços incríveis na nossa farmácia, que conta também com o programa Aqui Tem Farmácia Popular. Além desses benefícios, o Círculo Operário, em sua sede, possui clínico geral, odontologista e serviços farmacêuticos. Com tudo isso que oferecemos, chegou a sua vez de se associar ao Círculo Operário de Farroupilha. Venha nos conhecer mais de perto.
pois aqui você tem um círculo completo de cuidados para você e sua família. Olha quem chegou, chegou pra alegrar. Farroupilha agora tem preço baixo. Vantajão Atacado, ao lado da Colombo. Vem pro Vantajão. Preço baixo é preço Vantajão. Já estamos de volta aqui pela nossa TV Serra com a entrevista do dia. É o nosso telejornalismo local, sempre os assuntos do momento, o que acontece em Farroupilha, o que movimenta a nossa comunidade, você vê aqui na nossa TV Serra e nos estúdios, nesse horário, sempre com a presença de gente da nossa comunidade, lideranças, enfim, a comunidade de Farroupilha tem vez e tem voz aqui na nossa TV Serra. A entrevista do dia tem a chancela e o patrocínio do Termas Clube Parque das Águas, um novo conceito de lazer na Serra Gaúcha. Meu amigo, minha amiga, agora não precisa mais sair, eu nem você, precisamos mais sair de Farroupilha para ir até as águas termais, porque temos águas termais aqui em Farroupilha. Vá lá, visite o Termas Clube Parque das Águas. Nossos convidados hoje nos estúdios, o Samuel Poli, também a Vanessa Borsoi, da organização do 8º Circuito de Corrida em Trilhas e Montanhas, que acontece neste sábado, 19 de novembro, aqui na comunidade da Linha Miller, e que envolve toda a região do Salto Ventoso, enfim, toda essa área que é muito bonita. É claro que tem um relevo acidentado, aí tem muita montanha, tem sobe e desce, mas como diria o ditado, né? Acho que está meio que nos moldes propício para esse tipo de evento, né? Geograficamente falando, Samuel, a região ali oferece quase todos os obstáculos possíveis para vocês e para quem vai participar, né? Com certeza. A gente sempre brinca que a nossa região aqui da Serra Gaúcha, para quem gosta de desafios de trilhas, é o lugar ideal para treino. Para pegar um exemplo, quem mora na região metropolitana não tem tantos morros. Com certeza. Aqui nós temos a geografia, os parejais, os potreiros. A gente consegue ter tudo. É exigente, mas vale a pena, né? Compensa os olhos. Compensa. E o legal da Correntrilhas é que ela exige, além do preparo físico, também um preparo mental. Eu ia pedir isso para vocês exatamente, porque acho não, com certeza, tem que ter um preparo físico. Te mete um Leandro aí para fazer o que vai acontecer, dá um quilômetro, tá morto, né? Em outras palavras, é isso. Tem que ter um preparo físico, mas também essa questão mental, né? Não é? Parece que é uma coisa simples, mas é um pouco mais complexo, né? Exatamente. Tanto é que, como a gente participa em ultramaratonas, uma ultramaratona, para quem talvez não saiba, são provas acima de 42 quilômetros. A gente já participou de provas de 50, de 60, e o desgaste, assim, são provas que tu fica horas. Tem provas que a gente leva 9 horas, 8 horas, 12 horas. 13 horas, 15 horas. Que depende da altimetria. O que é a altimetria? É aquilo que tu vai acumulando de subidas, né? Então, como nós somos acostumados com isso, a gente gosta. Mas exige um preparo, desde a alimentação, equipamentos, condicionamento físico e mental. Então, é um conjunto. A gente pode fazer uma comparação, que uma prova, digamos assim, mais de explosão, uma prova curta, por exemplo, uma prova de 5 km, de 3 ou de 10, ela é mais rápida, fosse uma prova de pista, ela piscou, acabou, em tese. A prova de longa distância, uma ultramaratona, é uma prova que exige muito planejamento. E resistência, né? Também, bastante. Então, é bacana porque tu vai fazendo todo um planejamento para, no dia da prova, são um planejamento de meses. Não é de um dia, de uma semana, são meses. Não é do dia para o outro, né? Não é de um dia para o outro. A gente corre com planilhas. Normalmente, um professor de educação física passa a tabela de distâncias de treinos para chegar lá no dia e conseguir atingir o objetivo. Vai, Vanessa. Você queria comentar. É todo um treinamento e é cabeça. Como é que é essa questão de trabalhar a cabeça? É fácil? Sim e não? Mais ou menos. Eu e o Samuel, nós corremos juntos, né? Sim. Então, há quanto tempo? Muito. Desde 2014.
Então, são quase 10 anos, 8 então, anos, né? A gente já se viu em situações que o Samuel se sabotava, né? E aí a gente se ajuda muito, né? Sim. Então, tipo assim, vai, tô muito cansada, tô cansada. Aí a gente costuma dizer, ah, mas quanta gente gostaria de estar aqui vendo a paisagem que a gente tá vendo, né? E, vai tentando criar estímulos, né? Isso aí. Então, a gente costuma dizer, né, que a cabeça é, às vezes, o corpo... Se a cabeça te sabotar, o corpo para mesmo, né? Sim, sim. Então a gente costuma... A cabeça, na verdade, ela... A mente da gente leva até lugares que a gente não imagina, porque a partir do momento que a gente falou, se a gente se sabota, porque tem momentos de altas e baixas no meio de uma longa prova. Isso é normal. Eu imagino. Porque depois a gente até dá risada disso, de coisas que acontecem, né? Porque no próprio percurso, às vezes, tem os fotógrafos, né? Pra foto a gente tá ótimo, né? Tá lindo. E aí, pá, passou o fotógrafo, tô morrendo, né? Como morrendo, né? Então a gente vai, é a cabeça que te leva, né? Sim. Às vezes é... O corpo alcança realmente o que a mente planeja. Isso então, aí. Muitas podem dizer, ah, mas como começar? Nunca vai começar querendo fazer uma ultramaratona amanhã, sábado, não. Nós mesmos, a gente tem a consciência em comentar que a gente começou através do primeiro passo, muito simplesmente fazendo provas de 5 quilômetros, caminhadas, aí depois de 1-2 anos aí que a gente viu que a gente já conseguia almejar algo mais, vamos se desafiar, vamos fazer 10 quilômetros, vamos fazer 15, então a gente ficou um ano inteiro fazendo 10, 15, até ir atingir uma ultramaratona. Por exemplo, a gente tem, nesse mundo das corridas, existe desde a distância provas de 5, de 3, como prova de mais de 200. Temos colegas nossos, inclusive da cidade, que participam de provas acima dos 3 dígitos, acima de 100 quilômetros, acima de 160. Tudo é preparação. Então, o que a gente comenta, se você tem ideia de começar no esporte, é muito bom. A gente incentiva muito. Mas não comece do zero, assim, achando, vou amanhã correr uma maratona. Não. Procure um profissional, primeiramente um cardiologista, faça um check-up. Toda a questão de saúde, né? Saúde. Segundo, busque uma academia, um professor de educação física, um personal trainer, Fundamental. E o persistir, né? Porque não adianta tu dizer, eu quero correr até o final do ano 10 quilômetros. E aí tu vai um dia, corre 1 quilômetro e fica 10 dias sem correr, né? O persistir que te faz ir aumentando distâncias também, né? Persistência aí. E a corrida é bacana porque a gente fala, o pessoal, a gente compara um vício. De fato, um vício positivo. Sim, salutar, isso salutar, é bom. Porque ao correr a gente está liberando o hormônio da endorfina. Que é o hormônio da alegria, da felicidade, né? E que satisfação que é logo após fazer 5 quilômetros. Às vezes agora, por exemplo, que tu pega dias quentes, às vezes pega um banho de chuva, alguma coisa, é satisfatório, tu renova tuas energias. Ou então também a gente tá no meio de uma ultramaratona, né? Lá pelos 40, 50 quilômetros, só vê gente reclamando, né? É porque eu não venho mais, porque eu não faço mais, o que eu vim fazer aqui, por que eu fui me inscrever, né? E aí termina a prova, pá, qual que é a próxima, né? Onde é que eu vou? Qual que é a próxima prova que eu vou me inscrever? A mesma pessoa que lá no percurso. E nós mesmos, né? Bah, o que eu vim fazer aqui, meu Deus? Por que sofrer tanto, às vezes, né? E termina a prova, a gente já se olha... Qual a próxima? Bah, vamos treinar para quê agora, né? Isso que é o... É bacana porque, que nem a gente tava comentando, tem as altas e baixas no meio de uma prova. Fica horas e horas aí o corpo, às vezes. E a gente... É bacana que como a gente corre junto... A gente se ajuda, que nem a Vani comentou antes. Porque a partir do momento que tu cai numa baixa, se tu tá sozinho é um pouco mais difícil. Tu tem que ter a mente, a cabeça melhor. E ao passo que estando junto, um puxa o outro, motiva, desfoca do problema. Porque a gente usa muito de fragmentar a prova. Uma prova longa, a gente vai fragmentando. Bom, até o quilômetro tal, vamos usar tal estratégia. Do 15 ao 20, determinada estratégia, alimentação, hidratação. É um cronograma que a gente acaba utilizando no nosso dia a dia, no nosso trabalho. Porque tu faz todo um planejamento, vai ter momentos que tu vai ter que mudar o planejamento. Daqui a pouco, no meio da prova, aconteceu de quebrar um equipamento.
Pode acontecer, vai acontecer. Pode acontecer, vai acontecer, tu tem que estar preparado. Ou tu comeu alguma coisa e... Sim. É aquela história, a gente sempre comenta, cada prova tem uma sua história. Tem a sua peculiaridade, né? Então, é bacana tu estar preparado para essas situações, tu não sabe que vão acontecer. Numa ultramaratona, principalmente, a gente brinca que a gente descobre dores que a gente nem sabia que existiam. Porque a gente está ali, uma hora é tornozelo, uma hora é canela, uma hora é... coluna, e assim vai. E assim vai. Mas... Claro, uma ultramaratona é algo um pouco mais extremado. A gente está usando um exemplo que a gente faz porque parece um processo natural. A partir do momento que tu faz caminhadas, tu vai para uma corrida de 5, tu vai para 10, tu vai para 20 e aí tu vai até atingir distâncias maiores. Mas é tudo muito satisfatório porque tu começa a ver que todo o teu cronograma, aqueles treinos no inverno de noite... na temperatura baixíssima. 2, 3 graus, 5, 8, às vezes 0 grau. Vão surtir efeito lá no dia da prova, que mesmo sendo amadores, a gente, principal, é o desafio pessoal. A gente não quer ir lá ser melhor que fulano, beltrano, ciclano. Não, a gente quer ser melhor que a gente mesmo. Concluir a prova, né? Com certeza. Gente, o que mais vocês gostariam de colocar sobre esse evento do sábado aqui na região da linha Miller? Acho que colocamos praticamente tudo. Tem algo mais que vocês gostariam de acrescentar? O pessoal daqui já está fechado as inscrições, não tem mais o que fazer, né? Isso. O pessoal daqui é espectador, é ir lá ver, né? É isso, né? Isso, convidar o pessoal da cidade que puder lá prestigiar, aplaudir. A quem está de fora não faz ideia quanto é estimulante e motivador um aplauso, sim, um grito motivacional. Uma torcida aí, né? Uma pessoa chegando, né? Ser aplaudida é muito legal. Vai ter premiação também ou não? Tem. Como é que funciona a premiação? Então, são duas premiações. Uma premiação para a prova, tá, daqui, e uma para o ranking do circuito. Então, serão dois momentos distintos de premiação. Por isso, vai estender um pouquinho mais do que o normal. Isso também nos... deixa mais contentes, porque o pessoal vai ficar mais tempo na nossa comunidade. A gente quer convidar para quem puder prestigiar, agradecer vocês da TV Serra, Leandro, sua oportunidade, né? Agradecer os moradores que cedem a passagem na sua propriedade. Certo, importante isso, né? Ao pessoal da comissão administrativa da comunidade. Que organiza. Ao próprio seu Nelson do Parque Salto Ventoso, né? Ah, o seu Nelson... Werner. Werner, né? Isso. Nelson Werner. Sempre e muito querido lá nos recebe. Solícito, né? Solícito. Pessoa fantástica, a família dele é muito querida. Inclusive, aproveitar que estamos falando, quem é da cidade, a gente sempre tem essa questão, que quem é santo de casa, vamos visitar o Salto Ventoso. Está muito bonito o Salto Ventoso, está tá muito fantástico. Bonito. Agora tem uma trilha que faz chegar embaixo da cascata, então, às vezes, a gente vê, vai em outras cidades, Caracol, sei lá, Canela... Gente, um parque belíssimo desse aqui dá para ir todos os domingos lá e ficar maravilhado. Que coisa boa. Mas eu quero aproveitar, eu quero os últimos minutos também, porque eu fiquei sabendo, isso que eles são ultramaratonistas, né? Tanto a Vanessa quanto o Samuel fizeram recentemente o Caminhos e Caravaggio, né? Saíram lá de Canela e vieram até o Santuário de Caravaggio em Farroupilha. Foram mais de 200 quilômetros percorridos também. Eu fiquei sabendo, a Terezinha, a Terepoli me contou, Leandro, o Samuel estava com bolhas nos pés, né? Eu queria que vocês me contassem um pouquinho do que foi essa experiência também de vocês agora em fazer o Caminhos e Caravaggio. Como é que foi isso, Vanessa? Foi um desafio maravilhoso, assim. Foram dias que vão ficar guardados também no nosso coração, né? Bah, foi um... A gente saiu de Canela, então, né, viemos... Com chuva, com tempo feio, né? Viemos vindo, paramos em Vila Oliva, fomos nos hospedando também, mas assim, inesquecível, eu diria. Eu acho que todas as pessoas, um dia na vida, deveriam fazer esse caminho, porque ele é fantástico. Ele realmente proporciona muita reflexão? Muita. muita. Samuel. Bastante. Porque a caminhada, ao contrário da corrida... Eu até às vezes brinco com a Vanessa, parece que eu canso mais caminhando do que correndo. A caminhada ela é mais longa. Ela é mais claro. Tempo. É mais, né? Tempo e na em mesma atividade, né? E também a geografia do lugar, ela é bem pesada. Sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. Muita montanha, né? Muito morro. É um caminho, a Vanessa foi muito feliz nessa fala. A gente recomenda a todas as pessoas a fazer alguma vez na vida. Se não dá para fazer em 3 dias, faço em 4. Ou vocês em 5, fizeram em quantos dias? Em 4 e meio. Quase 5 dias, quase, né? Quase 5. O bom é quem não é tanto do esporte quanto nós, porque a gente foi
Primeiramente para agradecer uma graça alcançada, né? E outra também para aproveitar, porque aqui do lado a gente sempre fala que a gente tem grandes riquezas no nosso quintal. Esse é um deles. Quem faz não volta igual. É um caminho de muita reflexão, muito agradecimento. Nós encontramos uma mulher que nos disse, né? Estamos levando Jesus na mão. Olha assim, que interessante, né? Vemos Jesus e Nossa Senhora na nossa mão, assim. Sim. É algo que toca mesmo, muito, né? Toca. Nós, muito quando legal. Chegamos no domingo ali no santuário, teve o pois Gilberto, é, como é que foi essa chegada no santuário? Muito emocionante. Muito emocionante. Isso que vocês são daqui, né? São de Farroupilha, né? É. Mas foi uma chegada como nunca no santuário de Caravaggio. Nossos familiares com cartazes nos abraçando. Sabe que ontem mesmo nós fomos de bicicleta para lá e chegando lá... eu até comentei, né? Nossa, eu me emociono hoje, né? Porque já viemos emocionados do caminho e é diferente de chegar aí no santuário hoje e depois do caminho. É algo assim que... Então, vale a pena. Uma experiência de vida, então. Vale o caminho, vale cada centímetro caminhado. Porque tu vai encontrar pessoas que te auxiliam, tu vai auxiliar pessoas... Você vai ser muito bem recebido. Vai ajudar, ser ajudado, vai trocar energia. As pousadas que a gente passou, assim, a gente só tem a agradecer. Foram pessoas maravilhosas, assim, maravilhosas, maravilhosas. Que bom, que bom. Então, experiência que vale a pena. Bom, eu quero agradecer a presença aqui da Vanessa Borsoi e também do Samuel Poli. Muito obrigado. Desejar a vocês um grande evento neste sábado na região do Salto Ventoso, linha Miller. Envolve um pouco também da própria linha Eli, também toda essa região aí do Salto Ventoso. E parabéns, né? Vocês são embaixadores também. Uma hora a gente vai conversar um pouco mais sobre essas atividades de vocês com Ultramaratona e Companhia Limitada, porque esses dois têm dado passos e tem corrido por aí afora. Mas muito obrigado pela presença aqui. Obrigada pela oportunidade, Leandro. Que Deus sempre te abençoe. Amém. Aí, que tu consiga sempre seguir esse trabalho, que é muito legal. Amém. Obrigado, Samuel. Obrigado de coração. Direi ao Samuel, deixei para o final agora. Te digo me. É o autor da frase, te digo me. Nesse sentido. Não é fácil esse circuito de corrida em trilhas e montanhas ali da região do Salto Ventoso, da linha Miller. Eu colocaria essa frase. Te digo me, vamos lá, né? Mas que bom. E agradecer mais uma vez também a toda a comissão organizadora, porque é uma forma de nós potencializarmos o turismo em Farroupilha, de nós movimentarmos a economia. Então, parabéns a quem está na organização, parabéns à comunidade da linha Miller também, que acaba se envolvendo para um evento diferente. Não é um almoço, não é uma janta de sábado à noite, mas enfim, é um evento diferente. E eu tenho certeza e sei que o pessoal recebe com muita acolhida, com muita educação, com muita cordialidade as pessoas que vêm. E é o que a gente vai estar deixando de lembrança para quem vier aqui. Quando a gente vai num lugar, a gente é bem recebido, a gente é bem acolhido. Gente, essa é a lembrança que a gente leva do lugar, né? Então, vamos ser hospitaleiros, vamos ser cordiais, vamos ter esta boa acolhida, porque... Não é só uma pessoa, mas é a imagem de Farroupilha que nós vamos estar colocando na vida destas pessoas. Um grande abraço, até amanhã com mais uma edição da nossa Entrevista do Dia.